Meus amados irmãos, Pastor Moabel, novamente. E desta feita quero postar um vídeo sobre a crise que temos entre Israel e Irã no Oriente Médio. Antes, porém, quero ler a palavra do Senhor, capítulo 19, versículo 11 de Apocalipse, em diante, que diz: E vi o céu aberto, e eis que um cavalo branco, e o que estava sentado sobre ele chama-se Fiel e Verdadeiro, e julga e peleja com justiça. A palavra do Senhor nos diz que a paz virá sobre a terra com o príncipe da paz, não com acertos humanos e com políticas internacionais. De modo nenhum. A paz virá sobre a terra quando o príncipe da paz entrar neste mundo novamente. Nós temos o Irã, um país que, por mais interessante que possa ser, nós temos um homem que chamava-se Irã, um príncipe. Está em Gênesis capítulo 36, versículo 37, um príncipe de Edom. E o nome Irã de hoje tinha nos antigos tempos o nome de Pérsia, e era governada por um homem chamado Reza Pahlev. Muito bem, Reza Pahlev caiu do governo por motivos políticos e religiosos, e os Khomeini tomaram o poder. Com a chegada dos Khomeini no poder, muita liberdade que existia, especialmente para as mulheres, se acabou. Então, o Irã hoje começa com um discurso dizendo que vai varrer Israel do mapa, que Israel vai desaparecer. Imaginem vocês que para Israel isto é uma provocação, levando em conta que Israel tem equipamentos atômicos. E o Irã ainda não tem, está em fabricação. A Israel disse que não vai me permitir que o Irã tenha o tal equipamento atômico. E já fizeram avaliações que para Israel destruir o que existe no Irã, eles precisam 100 aviões de guerra. Israel tem 334 aviões, aeronaves de guerra. E este país, a América, contribui com 34 bilhões de dólares para a manutenção do exército de Israel todos os anos. Porque quando a América tornou-se livre da Inglaterra, 10% dos soldados que lutaram naquela guerra eram judeus. Então este país sempre ajuda Israel. Muito bem. Israel tem um problema muito sério com a fronteira, porque em 2 minutos qualquer um avião de guerra entra dentro do país de Israel e ataca a capital, que é Jerusalém, somente em 2 minutos. Não é uma questão dos Estados Unidos, do Brasil, que leva muito tempo para um avião cruzar a fronteira e ele pode ser interceptado a qualquer momento. Não é o caso do país Israel, que é muito vulnerável nesse sentido. Então, os judeus estão preparados para a guerra e dizem que eles vão invadir o Irã. Muito bem. Em 1967, quando eu estava no seminário, eu estudava Geografia do Oriente Médio e rompeu a guerra de 6 dias. Como aconteceu a guerra? Foi interessante. O alto comando dos judeus emitiu uma nota dizendo que naquele fim de semana todos os soldados e também os pilotos de aviação deveriam ir para casa para descansar. Na verdade, eles estavam preparando o ataque para o outro dia, que era domingo,
E a aviação egípcia não teve nem tempo de decolar. Todos os aviões foram destruídos ainda em terra. E depois Israel se dirigiu a outras nações e foi uma destruição total. Desde então, Israel vem tentando manter a sua liberdade. Para quem não sabe, Israel saiu e dentro do país do Egito, que o oprimiu muito. Depois foi a vez da Síria, que foi um dos maiores inimigos mortais de Israel. Depois foi Babilônia. Depois foi Medopérsia. Depois foi a Grécia que oprimiu Israel. Depois foi Roma. E Israel esteve disperso por todo o mundo. E finalmente foi perseguido pela Alemanha nazista. E muitos pereceram nos fornos crematórios e também nos campos de concentração. Israel tornou-se nação legalmente em 1948, através da ONU. E naquela mesma noite, Israel passou a sofrer ataques de todos os tipos. É interessante notar que os países árabes têm 600 vezes mais terra do que o povo judeu, mas não recebem os palestinos de modo nenhum e querem dizimar com o povo de Israel. Não todas as nações, mas alguns falam assim. O Irã, por exemplo, tem um forte aliado, que é a Rússia, também possivelmente a China, e também Cuba e também Venezuela. Eles estão saindo da América do Sul para ir no Oriente Médio para se envolver em políticas que eles nem sabem o que está acontecendo. Não. O que acontece no Oriente Médio é uma briga entre 24 irmãos. É uma briga familiar. E ninguém entende uma briga familiar se não nascer naquela família. A palavra do Senhor diz que Israel vai ser oprimido a tal ponto de fazer um acordo com o anticristo para proteção. E o anticristo, depois de 3 anos e meio, quebra o acordo e começa também a perseguir Israel. Israel foge e haverá muita confusão no Oriente Médio. E no final dos 7 anos da grande tribulação, que será somente naquela área, a grande tribulação não vai atingir nenhum país da América do Sul, nem América do Norte, nem Canadá. Não, absolutamente. A grande tribulação é para o Oriente Médio e para a Europa. Então, meus amados irmãos, no final dos 7 anos, quando terminar a boda do Cordeiro e a Igreja ter participado, capítulo 19, versículo 11 de Apocalipse diz que Jesus vem num cavalo branco para a terra. E haverá o combate de Armagedom, que será somente um dia. E depois virá o julgamento das nações, onde os bodes serão separados das ovelhas. Então, é interessante notar que esse será chamado julgamento das nações. Após isto, entraremos no milênio. Depois do milênio, nós teremos a grande rebelião final, que é Deus contra o diabo. Mais uma vez, o diabo sairá para enganar aqueles que ele puder. E no fim dos 1000 anos haverá a chamada rebelião final, e mais uma vez Deus vencerá e esmagará Satanás. E então entraremos no período chamado, onde será chamado o povo natural da terra. O povo que não conhecerá o pecado.